é campeão. Equipes de três categorias soltaram este grito. Nova Vida, Pouso Alegre e Jacutinga. Na última sexta-feira, dia 11, o ginásio de esportes Alderige Grossi tremeu com três finais eletrizantes. Teve goleada, disputa em pênaltis e até confusão. Tudo isso e muito mais em três reportagens. Começamos com Nova Vida e Porto. João Vitor e companhia comandou a goleada e soltou o grito de campeão. A equipe do Nova Vida venceu e convenceu. As equipes de Nova Vida e Porto entraram na quadra com casa cheia. Após a execução do hino nacional, eles foram para o jogo. Já no início da partida, Nova Vida faz 1 a 0. Depois, foi um atrás do outro. A conquista do título de 2023 estava se desenhando, com jogadas espetaculares e domínio de bola. O Porto teve várias oportunidades e não souberam aproveitar. O único gol do time foi de pênalti no goleiro Gallicher, que já entrou no final do segundo tempo, quando estava 10 a 0 para o Nova Vida. A entrada do goleiro reserva Gallicher soou mais como um presente, pois era o seu aniversário, e já de cara tinha uma cobrança de pênalti para o Porto. Gallicher defendeu o pênalti e a torcida comemorou. Na sequência veio outro pênalti e essa o Porto marcou. Mas para Gallicher, o presente maior mesmo foi poder viver esta alegria nos minutos finais e levantar a taça de campeão. O Nova Vida venceu a partida por 10 a 1 e comemorou o bicampeonato de futsal de inverno em um jogo que já entrou para a história. Ah, é um momento muito maravilhoso da minha vida, viu? Só quero agradecer a Deus e meus companheiros pela dedicação e tudo que fizeram dentro de quadra. E quero também agradecer também a Deus por mais um ano de vida. E também pelo prêmio de destaque da partida. E feliz, muito, muito feliz por ter pegado o pênalti. E ainda por cima, fechando o gol e saindo com destaque. E é isso. No meu aniversário, ainda por cima, além de ser o maior orgulho da minha vida, sair campeão no dia do meu aniversário. E também eu fico muito feliz pelo prêmio também. Por ter pegado um pênalti também. Não consegui pegar o segundo, mas estou muito feliz do mesmo jeito. Quero dedicar esse prêmio aqui à minha família, meus amigos, meus companheiros de futebol. E também a Deus também. E também agradecer a Deus também por esse momento. Hoje o time nosso entrou com um espírito de vencedor mesmo, de campeão. A gente no vestiário já entrou ligado, conversamos na equipe, já entramos ligados na quadra. No vestiário, conversamos e conseguimos sair com o campeão, que é o que a gente mais queria no, na cidade. Aí agora a gente vai focar, que tem mais um jogo ainda e mais uma final daqui a pouco. Tem alguns por fora, claro, na seleção de Jacutinga, mas a maioria é do time do Nova Vida. Mas a gente está representando esse ano muito bem a cidade e a gente vai em busca do título também.
Ah, eu tenho que agradecer mesmo o grupo, a todos que estão presentes na quadra, pra gente que nos apoiou e espera apoiar a gente no, na final, representando Jacutinga também daqui a pouco. No segundo jogo, as meninas de Pouso Alegre venceram as meninas de Jacutinga e levantaram a taça de campeão em um jogo também eletrizante, com disputa em pênaltis e confusão. Tudo isso você vai ver na próxima reportagem.